Я одразу вам вкат спива в мухи. Os caras colocando aí a antena. Show de bola. Aí galera, o balão tá de pé aí, ó. Ai. Acho que vai parar tudo ali em cima ali, hein? Esse cara é meio doido da cabeça aí, ó. Infinito aí, mais um. Show de bola o balão aí, rapaziada. Você é louco, olha isso. Outro balão. Olha lá no fundo, galera. Liga aí, ó. E ó, rapaziada, o modelado aí, ó. Daniel vai falar o que tem no balão aí, ó. Quanto tem de bandeira aí, Daniel? 30 por 40. Modelado 30 por de 40. 20. Aí, ó, modelado de 20 infinito. ABC. Show. É. Revoada no ABC. Thank you.
dar uma filmadinha no peãozinho ali. Fechou, ele, é nóis. É nóis, é nóis, tamo junto, filho. Modelado de 20 infinito. Saindo aí, ó. Quase você me pegou, hein? É, rapaziada, acho que vai dar ruim, hein? Vai, balãozinho, passa, filho, passa, filho. Passa, passa, filho. Meu Deus. Colou, caramba. Outro.